galera, o barulho aqui, ó, nessa peça aqui, eu acho que é o canister, ou canister. Um barulho esquisito, hein? Ó. Ó o barulho, escuta aí. Não. Tá aí, não, tá em cima da cadeira aí. Escuta o barulho aí. Ó. Tem que ligar o carro, ele não faz barulho. Depois que esquenta aí faz. Valeu, galera.